Oi, gente, meu nome é Wagda Campos e eu sou catequista. No vídeo de hoje eu vou contar mais uma daquelas historinhas que Jesus sempre contava para as pessoas, para que elas entendessem melhor o que ele queria dizer. A parábola de hoje está lá no Evangelho de São Mateus, capítulo 25, versículos de 1 a 13. Jesus conta que o reino de Deus é como se fossem 10 moças que saíram à noite para encontrar o seu noivo. Todas elas estavam com suas lamparinas acesas. As lamparinas eram como se fossem lanternas antigamente, e para que elas ficassem acesas por mais tempo, precisava de ter um óleo como combustível daquele fogo. Mas somente 5 daquelas moças eram espertas e levaram outro vidro de óleo reserva. As outras 5 nem pensaram nisso. Aconteceu que o noivo demorou muito para chegar e todas elas dormiram. Então, no meio da noite, ouviram um grito forte: "O noivo chegou!" E todas elas acordaram e começaram a arrumar as coisas e as lamparinas para encontrar o noivo. Mas as moças que não levaram óleo não sabiam o que fazer, não tinham como acender a lamparina e como que elas iam andar no escuro. Elas até pediram às outras moças que tinham levado, mas as espertas responderam: "Se a gente te der o nosso óleo, não vai ter luz nem para a gente, nem para vocês. Acho melhor vocês irem correndo e comprar um pouco de óleo na loja." E assim elas foram correndo. Mas o noivo chegou, e as moças que tinham a lamparina acesa entraram para a festa, e a porta se fechou. As outras chegaram atrasadas e correndo, bateram na porta. Mas o noivo respondeu: "Eu não conheço nenhuma de vocês, e não foram espertas. Vocês têm que se preparar para minha chegada, porque não sabem nem o dia, nem a hora que eu vou aparecer." Santo Agostinho nos contou que essas moças da história somos nós, cristãos, e as lâmpadas são os nossos corações, e esse óleo são as nossas boas ações. Então temos que ser igual às moças inteligentes e encher os nossos corações de bondade, e tanta bondade que vai ter luz de sobra. E o dia em que a gente encontrar com Jesus lá no céu, ele vai abrir a porta para a gente. Mas se a gente deixar para a última hora, igual as moças que saíram correndo para comprar o óleo, pode ser que as portas do céu já estejam fechadas. Por isso, temos que ser bonzinhos logo e todos os dias, para que o nosso coração transborde de luz para todo mundo ao redor ver que dentro do nosso coração tem muita bondade e que tem Jesus. Então, por hoje é só. Fiquem com Deus e Nossa Senhora. Não se esqueçam de se inscrever no canal e deixar o seu joinha aqui no vídeo. Se gostou do vídeo, compartilhe com os colegas.